Edição 51 no ar, Headbangers, sejam bem-vindas, sejam bem-vindos. Esse é o nosso programa de junho de 2024. Vamos ter uma porrada de coisa legal aqui, né? Nosso programa aí que celebra o metal nacional. Muitas bandas bacanas, muitas estreias exclusivas aqui. E a gente vai começar agora, logo no primeiro bloco, com a volta do Hate Spectrum, essa banda carioca, né? Que tá sempre aparecendo aqui no Rock Online Festival. Eles vêm justamente fazer a estreia do vídeo deles de Worms, né? Gostaria de aproveitar e mandar um abraço pro Éder, vocalista, apesar da banda carioca, né? O Éder mora lá em Montevideo, no Uruguai. Um salve aí pro Éder. A gente vai ver então o Hate Spectrum com Worms. Ainda também nesse primeiro bloco, né? A grande banda lendária The Cross, né? Essa banda lenda viva do metal nacional lá de Salvador, né? Eles vão aparecer aqui no Rock com Live Festival ou com um vídeo de Semita Solitudinis, uma puta de uma música, uma puta de um som. Tem a participação do maestro alemão, o Joachim Turner. Então, The Cross com Semita Solitudinis. A gente vai ver também, vai começar, né, o Rock com Live Festival, uma puta porrada, né, com duas bandas porradas. Uma delas é o Sadistic Messiah, essa banda de thrash metal old school aqui do ABC Paulista, né? A gente vai ver um vídeo de Engineering the Macabre. Puta som, adorei a banda. Bandaço o Sadistic Messiah. Outra bandaça é o Leprosy com o som Rest in Peace, uma banda de death metal lá de Goiânia. Então, começando o Rodicon Live Festival 51 daquele jeito, porrada. Vamos lá, vivo metal! Side.
Thank you.
in my soul, in this moment, everything can be atrocious, vulgar. We'll be right back.
volta, Headbangers. Antes da gente assistir mais quatro bandas aqui no Road Pro Online Festival 51, gostaria de dar mais uma vez o toque aqui da turnê latino-americana da Cobra Spell, essa bandaça internacional, né? As meninas são lá de Barcelona, da Espanha, mas né, é uma, considerada uma banda internacional de hard rock, hard heavy, aquele som mágico dos anos 80. Elas estão vindo pela primeira vez na América Latina, uma turnê promovida por nós da Som do Dharma em parceria com nossos irmãos da Caveira Velha Produções, e vão ser 16 shows, 9 shows aqui no Brasil, além de também Paraguai, Argentina, Bolívia, Colômbia e 3 shows no México. Eu vou dar aqui, né, os serviços, a lista dos shows, pelo menos aqui do Brasil, né, que é o que nos interessa aqui principalmente. Então vai ser dia 3 de julho em Brasília, no UK Music Hall, né, com a abertura do Amazing e do Roadside Gamblers. No dia 4 de julho a gente vai para Goiânia, né, lá tocar no Bolshoi Pub com a abertura do Sunload. Depois também tem 5 de julho São Paulo com a abertura do Vingança Suprema, o Alefa e também o Wolfpire. A gente depois tem 6 de julho Cuiabá, na Casa Cuiabana. Dia 7 de julho em Curitiba, no Basement, também com abertura do Alefla, né, e do Creatures. Dia 8 de julho em Santos, no Banana Lounge. Também depois tem 9 de julho Sorocaba, no Asteroid, com The Giant Void, Wolfpire e o The Hitting Sights na abertura. Aí tem a Sun Show, né, lá no Paraguai. E aí mais 2 datas aqui no Brasil para fechar a perna brasileira, né? Dia 13 de julho em Bauru, no Jack Pump, com a abertura do Midgar. E 14 de julho, lá no grande Araraquara Rock, em Araraquara, né? Esse que é um dos festivais mais legais, mais relevantes do Brasil. E a gente vai fechar, né? A Cobra Spell fecha a sua perna brasileira da turnê latino-americana, fazendo esse showzão no Araraquara Rock Festival. Você que quer ter mais informações ou pegar os links, né, para compra de ingresso, acessa o perfil da Som do Dharma no Instagram. Lá na bio tem um link para todos os ingressos, tá bom? É isso aí, Cobra Spell no Brasil, na América Latina, agora em julho, mês que vem, tá chegando, hein? Não perde, showzaço. Bom, vamos agora então para o nosso segundo bloco aqui do Road Pro Online Festival 51. A gente vai, né, ver aqui nesse bloco um projeto muito bacana, que é o Strana B, do meu brother, o Pedro Zupo, né, o vocalista do Living Metal. Ele, cara, o Pedro Zupo, já falei aqui sobre ele, o trabalho, quanto admiro o trabalho dele. E, né, ele está sempre criando coisas para potencializar a participação, potencializar o metal, seja aqui do Brasil ou de outros países, e também, né, essas conexões com outros países, o metal brasileiro com metal feito em outros países. E esse é mais um projeto dele, o Strana B, que tem esse objetivo, né, de aproximar o metal brasileiro com o metal, nesse caso, da República Tcheca. O Strana B se propõe a regravar, né, clássicos de bandas de metal lá da República Tcheca. Então a gente vai ver, justamente por merecer mais espaço, né, esses projetos aí do Zup, como são muito legais, a gente vai ver 2 vídeos dele aqui, do Strana B, tá? Uma é o Metalomani, que é da banda Aracan, e o Radicast, que é da banda Citron, tá? Então aí o Strana B fazendo, né, resgatando aí esses clássicos dessas duas bandas de metal da República Tcheca, o Arkane e o Citron. A gente vai ver também nesse segundo bloco a banda Osso, uma banda de crossover thrash de Itatiba, com o som Insanidade. Outra banda muito bacana nesse segundo bloco é o Locan, com a música Summer Breeze, uma banda de folk metal de Campinas, né, aqui no interior de São Paulo, e traz uma música linda, muito bonita, traz a participação do vocalista do Evergrey, o Tom England. E a gente vai abrir, né, esse segundo bloco com a participação do Amazing, que eu acabei de falar, né, falei há pouco aí, que eles vão fazer a abertura do show, da qual é o primeiro show da turnê latino-americana, né, lá em Brasília, no UK Music Pub. E a gente vai ver eles aqui agora então com Hard Rock Live. Vamos lá, mês em abril, segundo bloco, Vivo Metal.
I came, full of treasures and deals, where danger never sleeps. Between the sky and the seas, fairies and kings, where trees can't even speak. Be ready for the battles and monsters from the caves, trolls, orcs and goblins, dwarves, elves and men. Feast in the king's halls, tides, thieves and mages. Listen to the old bards.
Wszystkie dla ci Świat wolność w kratce zjeść Co by szor od nich zwiat i Wsadź im bud Zdarski ser lembrado e de receber alguns CDs, né, e material das bandas e gravadoras. Eu vou mostrar dois lançamentos aqui, ó, da BC Noise Records, né, a gravadora de Santa Catarina. Eles, além de terem gentilmente, né, me presenteado com essa camiseta que eu tô, né, com muito orgulho usando aqui nessa edição do Rock Online Fest, eles também me mandaram dois lançamentos do selo. Um é o Wolf of Persistence com Fear of the Unknown. Wolf of Persistence, que já apareceu aqui no nosso programa, né? Uma puta banda interessante. Esse é um disco dos caras aí, lançamento da BC Noise Records. E o outro é aqui a banda Cabra Negra, né? Com o disco Karoshi. Vou mostrar aqui pra vocês. Banda muito interessante também. Então, dois lançamentos aqui da BC Noise Records. Um abraço pros caras lá, essa gravadora e produtora de shows também lá de Santa Catarina. Outro disco que eu gostaria de mostrar aqui para vocês é o Acacia Crawl, Acacia Crawl, The Last Acacia, tá? Esse disco aqui que traz o vocalista Everton Souza, né? O Everton também colaborador aqui da Road Crew, e ele me presenteou, né, com esse disco lá no Summer Breeze, a gente se encontrou lá, e aí, pô, faço questão, né, de sempre mostrar aqui, porque são lançamentos de altíssima qualidade, vocês merecem conhecer e ouvir aí, e também adquirir os discos, né, claro. E por fim, quero mostrar aqui também o Mark Bisdom, o Scourge in the Flames, The Lust, né, ó. Eu encontrei também o Daniel, meu brother, lá na Galeria do Rock, e aí, pô, saiu meu disco,
tá aí, me presenteou. Então tá aqui o grande Mark Bisdom, uma bandaça de black metal aqui de São Paulo, que já passou aqui também no Rodeo Online Festival. Mark Bisdom. É isso aí, vamos lá então, Headbangers, pro nosso terceiro bloco, né? Esse terceiro bloco, ele vai ser um bloco especial com quatro bandas que vão participar no festival que vai rolar em Sorocaba, que é o Nightmare Festival, um festival que pretende reunir, né, algumas das mais relevantes bandas de metal extremo do estado de São Paulo. Então esse festival ele vai acontecer no dia 24 de agosto, a partir das 17 horas, no Isla, né, o Isla que fica na Branca do Tatuí, 33, em Sorocaba. E vão se apresentar quatro bandas que a gente vai assistir agora nesse bloco, né? No caso, Worshipper, Deep Memories, o Infernal Curse e o Ask. A gente vai ver o Infernal Curse, né, com a música From Deep in Hell, gravada ao vivo no estúdio. A gente vai ver o Ask, né? O Ask, a gente já falou no outro programa, né? Eles nos convidaram para fazer uma série de lançamentos de vídeos, né, do disco mais recente deles, né, o Volume 2, que eles têm gravado ao vivo em estúdio lá em São Carlos, e a gente tem mostrado, né, todos esses vídeos aí. Agora é o terceiro deles, com a música Music Knows No Allegiance. Então, acho que já falei aqui também, repito de novo, uma das melhores, mas na minha opinião, uma das mais interessantes bandas de black metal do Brasil. Aí a gente vai ver também o Deep Memories, né, outra atração, né, lembrando que é um bloco especial do Nightmare Festival. O Deep Memories, né, banda de americana, capitaneada pelo brother Douglas Martins, com o Controlled Cells Multiplication. Eu tava até conversando com ele, eu falei, cara, Douglas, como que é legal, mano, ver trabalhos, né, expressões artísticas, como no caso do Deep Memories com essa música, o Controlled Cells Multiplication, que justamente fala sobre uma experiência com câncer, né? Ele tá falando sobre isso na música, e eu acho muito bacana quando a música nos permite, né, transmutar dor, né, em arte, né? Então Deep Memories com Uncontrolled Cells Multiplication. E aí, para abrir agora nesse terceiro bloco especial Nightmare Festival, ninguém melhor que o Worshipper, mais uma vez aqui, né? O Worshipper já é a prata da casa, tá sempre aqui no Rodeo Online Festival, estão sempre lançando os seus vídeos aqui, e mais um lançamento exclusivo aqui no Rodeo Online Festival com Migrating Through Personality Spectra, gravado ao vivo em Limeira, né, no show que eles fizeram junto com o Septic Flesh no ano passado. Então é isso daí, terceiro bloco especial Nightmare Festival, com quatro atrações que vão estar nesse festival em agosto em Sorocaba. Então quem não conhece as bandas, conhece, vem pro festival. Quem já conhece, vamos curtir juntos aí. Worshipper, Deep Memories, Ask, Infernal Curse, Nightmare Festival, Vivo Metal Headbangers. Those are
We'll be right back.
Estamos de volta, Headbangers. Queria dar um toque aqui mais uma vez do trabalho, do excelente trabalho feito pelo Patrick da Sangue Frio Produções, essa produtora de assessoria de imprensa, né, aqui do Paraná. O cara faz um trabalho muito bacana, tem um cast de artistas excelente, né? Alguns que a gente viu nessa edição, né, como o The Cross, o Osso e também o Leprosy, né, que abriu essa edição. Então, mais uma vez aí, gostaria de agradecer e parabenizar o trabalho do Patrick e da Sangue Frio Produções. Você tem a sua banda, está querendo um trabalho de assessoria de imprensa, de divulgação, super recomendo o trabalho do Patrick. A gente da Som do Dharma faz esse trabalho, mas é justamente a gente precisa fortalecer, né, unir, né, e estarmos juntos aí, trabalhando juntos para potencializar a nossa cena, né? Então eu super recomendo o trabalho do Patrick. Entre em contato com ele, está aparecendo aqui o Instagram, né, da Sangue Frio Produções, que é @sfpress.pr, beleza? Sangue Frio, valeu mais uma vez, Patrick, tamo junto. Vamos agora então, né, assistir mais quatro bandas aí do nosso quarto e último bloco, né, do Rodeo Online Festival. A gente vai ver um projeto muito interessante, muito bacana, o Glória Perpétua, né, com a música The Key of Life. Essa música traz esse projeto, né, o projeto do músico Daniel Moraes, lá de Belém, do Pará, é repleto, né, de grandes medalhões aí do metal nacional. Nessa música em específico, né, traz a participação do brother, o Rafael Dantas, um dos melhores vocalistas do Brasil, disparado. Aliás, ele foi também produtor, né, eu acredito que ele fez toda a produção do trabalho de mix e master do disco do Glória Perpétua, no estúdio dele chamado Modus Operandi. Então, Glória Perpétua, The Key of Life. A gente vai ver também o músico Caio Gaúna com a música Winter Soldier. A gente vai ver de novo aqui aparecendo, olha que legal, sempre fico muito feliz de trazer aqui o Starbugs, né, essa banda formada por músicos, né, jovens, adolescentes. Eles agora estão estreando, olha, mais uma estreia exclusiva aqui, o vídeo deles de Alienígenas, uma música muito bacana, um vídeo muito massa. Eu aproveito para mandar um salve aí pro Teixeira e para os filhos dele, que formam aí o Starbugs. E a gente vai ver também, a gente vai encerrar essa edição com um palco especial aqui, que é um projeto do músico o Leandro Vanzana, né? É um projeto dele chamado Runaway. A gente vai ver dois sons do Runaway, que é o projeto dele. Um chama Bang Bang Love, que é uma música muito bacana, e outro é uma música, um lançamento beneficente, vamos dizer assim, né, chamado Força de um Rio Grande. Ele compôs, fez essa música, né, traz algumas participações especiais, um collab aí muito interessante, uma música muito bacana, e ele está comercializando, né, essa música, ele está fazendo a venda dessa música através da internet, e toda a renda vai ser revertida para ajudar os nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul, tá? Então vamos assistir aqui mais um lançamento exclusivo aqui no Rodeo Online Festival. E aí você que, né, depois que assistir e quer colaborar, eu, né, sugiro e recomendo, a gente precisa mesmo colaborar. O Rio Grande do Sul ainda está passando por muita situação, a situação lá ainda é difícil, né? Eles precisam reconstruir, então todo tipo de ajuda é bacana, é bem-vinda. E aí, muito legal esse projeto do Leão Manzana, que merece ser apoiado. Então você que curtiu, né, quer apoiar, depois de assistir aqui a estreia do vídeo no Rodeo Online Festival, entra no Instagram dele, que é o Leão Van Runaway, tá aparecendo aqui também. Entre em contato lá com ele, pega todas as informações de como você pode comprar a música e aí, né, de quebra também ajudar os nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul. Tá bom? Vamos lá então, quarto e último bloco do Rodeo Online Festival, edição 51. Viva o metal!
satisfaz, pois Deus enxugará as lágrimas que faz trará. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. É isso aí, Headbangers, esse foi mais um Road Crew Online Fest, a nossa edição de número 51. Quer ter a sua banda aqui participando da edição 52 de julho? Entre em contato comigo no Instagram, @EltonTomasi. A gente troca uma ideia, te passa as coordenadas. Road Crew Online Festival é um programa que celebra e potencializa o metal nacional. Todas as bandas do metal nacional são bem-vindas. Dá um toque aqui da nova edição da Road Crew 280. Traz o Judas Priest na capa, também tem entrevista com o Acept, Doro, Ginger, Dayside, o Tyr, tem Lucifer, Amarante, Sebastian Bach e todas aquelas sessões muito bacanas feitas, né, por essa equipe super competente da Road Crew. Então, Road Crew 280, já nas bancas, ou então acessa roadcrew.com e pede a sua. Não está inscrito no canal aqui da Road Crew, se inscreve, né, para você não perder as notificações e, né, a nossa próxima edição, que vai ser em julho, a edição de número 52. A gente se vê lá então, Headbangers. Beleza? Viva o metal!